Depois de tudo, Maria correu para lá e foi para lá. E quando Maria saudou ela, a criança, Isabel, foi cheia do Espírito Santo. Quando ela recebeu aquela saudação, ela foi cheia do Espírito Santo. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Só de ser saudada, irmão. Só de receber a saudação, ela foi cheia do poder do Espírito Santo. Que coisa tremenda. Por isso, irmão, nós temos que estar ligado. Nós precisamos estar ligados. E ela e Maria, e Gabriel começou agora a profetizar com Maria. Quando você pega a história, você começa a ver que coisa linda. Que coisa tremenda que é esse encontro. Esse encontro foi um encontro maravilhoso. Ali teve a presença de Deus. Ali teve a glória de Deus. E foi no mar. A presença de Deus e a glória de Deus foi no mar. Ali era a água de 6 dias. Glória a Deus. E Jesus e João Batista eram parentes. Eram parentes. Os irmãos sabiam disso, que eles eram parentes. Eles eram parentes. O povo de Israel eles tinham que casar só com parentes. Isso. Manter a unidade. A ressurreição do Espírito do profeta. Já observamos que na teologia, no canto, teologia no canto, está falando de Lucas, tá, irmão? Na teologia no canto, está falando de Lucas. Quando Lucas busca teologia, Mateus busca somente a terra de Davi para cá, mas nós já falamos a respeito disso, mas o Lucas, ele vai até Adão. Ele vem buscando toda a teologia, Deus, a genealogia, né? A genealogia até de Adão. Até Jesus, ou de Jesus até Adão. Se você, quando pega o livro de Lucas, você vai ver o gráfico, né, da linhagem todo dia de Jesus, Deus de Adão, vem trazendo toda a linhagem. Lucas foi um historiador, irmão, que ele buscou mesmo a fundo. Ele buscou mesmo a fundo. E quanto mais ele buscava, ele tinha sede de buscar. Assim como nós, irmão, quando nós começamos a ler a palavra de Deus, quando você começa a estudar a palavra de Deus, você entra dentro da Bíblia, você parece que está vivendo a história, é uma coisa tremenda e é gostoso. Quanto mais você começa a buscar, aprender, mais sede e vontade você tem. Assim também foi Lucas. Quanto mais ele buscava conhecimento de Jesus, mais prazer ele tinha. Mais o Espírito Santo revelava para ele. Deus colocava pessoas que conheciam Jesus, que andou com Jesus, para falar dele para ele. E ele era um homem curioso. E como é que foi a história? Como é que aconteceu? Como é que foi isso? Eu quero saber. E ele buscava. Então Lucas começava a escrever, a buscar a história. É por isso que Lucas escreveu. Ele veio, ele viu, ele escreveu que Jesus veio para ser o seu reino. Então, ele aqui fala da salvação para os pequeninos mesmo. Sabe? Que Jesus tinha um carisma para com os pobres, com os pequenos, aquele que precisava mesmo, aquele rejeitado. Jesus tinha um carinho por eles. Aqueles que eram desprezados pelas pessoas, Jesus tinha um amor por eles. Então, Lucas narra tudo isso aqui, ó. Lucas narra isso aqui, irmão. Pessoas que é desprezadas, que ninguém dá nada por ela. Então, Lucas narra aqui, ó, que Jesus veio para essas pessoas desprezadas. Até mesmo ele pula aquela história do samaritano lá, que foi, que as pessoas pegaram ele, machucaram ele, largaram, abandonaram. Veio os grandão, os sacerdotes, quando da lei, passava direto, não dava crédito, não dava valor. Aqui é uma história. É uma história contando a parábola do amor de Deus, como Deus cuida, o carinho de Deus, o carinho de Deus com as pessoas, que muitas vezes, irmão, nós mesmos desprezamos. Nós mesmos desprezamos, igual o irmão pregou aqui, ó, ontem, que muitas vezes, irmão, pessoas drogadas, pessoas precisando de ser alcançadas, e nós passamos, né, cheio de orgulho, não paramos, falamos de Jesus. Ontem mesmo, quando terminou o culto, estava na porta ali, passou um, até com um copinho na mão assim, ó. Olha por mim, meu nome é. Ele até falou o nome dele. Olha por mim, meu nome é tal. Não foi, ele foi bacana. Vamos até torto, irmão. Até torto, magrinho, até torto. E pedindo oração, irmão. Pedindo oração. Aí eu lembrei, sabe o que eu lembrei na hora? Foi da palavra do pregador. Se as pessoas não te pedem oração, irmão, tem alguma coisa errada com você. Eu lembrei na hora do macumba. Olha como é que faz uma diferença. Olha como é que faz. Isso é sério, irmão. Isso é sério. Se as pessoas não te
coração, irmão, tem alguma coisa errada com você. Então, irmão, a igreja tem que ser exemplo na terra. Pessoas que estão entregues, estão pedindo oração, está clamando por luz na vida dele, está clamando por luz. E Jesus vem nesse objetivo, tá? Trazer luz a este mundo, esperança, tá? Aquele que estava perdido, andava em trevas, sem luz, sem esperança. Nós era assim, irmão. Nós era tão bagunçado. Eu era assim, irmão. Jesus mudou minha vida. Ainda tem coisa em mim para Jesus mudar, irmão. Eu preciso ser mudado, Jesus. Para Deus. Ainda tem coisa em mim ainda, eu sou falado. Então eu estou orando para que Deus continue mudando, transformando a minha vida. Eu não sou perfeito, eu sou falho também. Sabe? Eu era uma pessoa, irmão. Deixa eu te falar com você uma coisa. A minha história da minha vida não é fácil, não. As pessoas, porque nem me respeitam na casa dela quando eu era criança. Sabe? Que eu era terrível. Eu era terrível. Era mesmo. Esse tamanho aqui, achava que estava protegido. Eu era terrível. Eu dormia à noite, eu tomava chicotada no dia que me batia. Isso. Sabe? Como é que eu era tão endemoniado? Misericórdia. Sabe? Eu bebia sangue, irmão, de boi. Misericórdia. Você vê a minha história, como Deus, irmão, a luz de Deus entra na vida da gente e transforma. Você imagina, irmão, se eu não tivesse encontrado Jesus. Eu encontrei Jesus quando eu vim para cá. Meu tio me perseguiu com 38 para me matar, sabe o que eu fiz? Ele correu atrás de mim com 38. Eu pulei dentro de um brejo, irmão, fiquei lá até escurecer para poder sair. Ele ia me matar. Eu era terrível. Eu bati nas pessoas, eu não sei o que aconteceu comigo, não. Eu era terrível. É terrível. Eu dormia à noite, eu via uma figura de um homem escuro, assim, toda altura, do lado da minha cama. Eu via isso, porque era, isso era o quê, irmão? Tripulação demoníaca. E era possessão demoníaca, irmão. Eu não entendia isso? Eu entendia isso? Não. Hoje que eu entendi, eu entendo o que era. O que era isso? Por quê? Eu era uma pessoa tripulada, eu não tinha Jesus na minha vida. Eu tinha um crucifixo do tamanho, mas não tinha o verdadeiro Jesus que transforma a vida. Entendeu? Então, foi depois que Jesus entrou na minha vida, irmão. Mudou a minha história. Eu, quando aceitei Jesus, a minha tia virou e falou assim: agora sim você vai mudar. Até ela. Até ela. Você, agora eu sei que você vai mudar. Entendeu? O único que foi mudar a minha vida, irmão, meu conceito foi Jesus. Então, Jesus veio para isso, irmão. Para mudar a história da vida do ser humano, da humanidade. Daquele que realmente quer abrir o seu coração para ele. Ele entra e muda. Amém, Jesus. Você que diz que aceitou Jesus e bebe uma vida do mesmo jeito, então você não aceitou Jesus. É mentira. Você está se enganando a si mesmo. Porque quando Jesus entra na nossa vida, ele muda a nossa história. Ele muda o nosso caráter. Ele transforma a nossa vida. Ele nos sara de dentro para fora. Ele sara mesmo. Se você vive na mesma vida, você não conheceu Jesus. Lamento te dizer isso, meu irmão. Você não deixou Jesus entrar dentro da sua vida. Porque quando ele entra, ele vem aqui para o nascimento dele e vem para mudar a história. É para mudar a sua história de vida. Para te dar a você uma nova vida, uma nova direção. Saber que ele é Deus que entra e transforma verdadeiramente a vida do homem e da mulher. Glória a Deus. Jesus ele vem para isso, irmão. Quando ele entra, ele muda mesmo. Você que era ignorante, essa ignorância ele tira, joga por terra. É, irmão, ele muda caráter. Quando fala do fruto do Espírito Santo, está falando de caráter. Ele entra e vai tirar aquela coisa ruim e coloca fruto bom. Fruto bom, bondade, o fruto de amor no seu coração. É, quando uma pessoa fala assim, eu sou cheio do Espírito Santo, quando você fala, conhece a pessoa que é cheia do Espírito Santo, ela tem esses caráter, ela tem esses frutos. O poder, ser cheio do Espírito Santo, é essas qualidades, é esses frutos que brotam, que nascem dentro de uma pessoa transformada, um novo coração, uma pessoa cheia do Espírito Santo. Não tem como você dar fruto se você não tiver uma vida mudada, um coração limpo diante de Deus. Fruto digno de arrependimento, fruto digno. Por isso que João Batista pegou raça de Bíblia. Quem ensinou a fugir da ira? Dê fruto digno de arrependimento. Ele está falando para o povo de judeus, sabe? Ele está falando para eles se converter, deixar Deus entrar na vida deles, nos seus corações. Então, quando Jesus entra em nossas vidas, irmão, ele muda. Amém, ele muda nossas vidas, ele nos sara,
Ele zela por nós, Ele nos sabe, Ele purifica a nossa alma, o nosso espírito, o nosso corpo. Amém. Sabe? Porque nós transmitimos, irmão, nós levamos a glória de Deus. A arca da aliança hoje, a Bíblia fala que nós somos um templo do Espírito Santo de Deus. E isso é sério. Isso é sério, nós temos que zelar por isso, irmão, cuidar disso. Para que a glória de Deus permaneça no nosso coração. Nós temos que cuidar disso. É como você saudar o irmão ser cheio de